Vai ser o Pajé e o... Muriçoca. Não, e o Diego lá, é Ah, 250 dois tempos. Eu acho que o Muriçoca... Aquela ali dá pau nas granas que tava correndo antes, aquelas que entortavam. Aham. Só que tem que saber tocar, né? Ei, mas o Muriçoca fica em terceiro. Ah, Gustavo vai ficar em quarto dois fim. tempos vai dar um pau se acelerar. Se não acelerar, de boa. Vai lá! Tchau! Só que tem o Renan, né? O Renan é o demônio, é mexido a moto e tal. Tá bom? Oitavo agora. Tá bom? Olha lá o Jonas, ó. Olha lá, dois tempos terceiro já. Só que ele não tá nervoso, ele não tá acelerando. Se acelerar, ele já ganha. Vamos! Vai, Pajé! Vai, Gustavo! O Matheus, esse aqui que a serra, ele ganha. Eu ia pegar aquela moto ali, só que o pai não quis, é muito antiga, 98. Aí o pai não quis deixar pegar. Você tem que saber tocar também. Tem quarto? Boa. O Muriçoca caiu. Eu já vi o Cássio pulando ali pra me ajudar. Você é burro, cara, tá machucado, é burro. Ah, pelo menos ele é parceiro, né? Ele vai machucar a perna dele e vai ajudar os outros. Vou mandar o Rodrigo acelerar, né? Uhul! Vamos, Gustavo! Bora, Gustavo! Vai, Gustavo! Tá na bota do malandro lá, vai botar? É do Bento, mano, os dois. Sério que é o Bento? É o Bento! O Bento é capaz de deixar ele passar ainda. O Bento é ruim na pista, mas... Não. Meu Deus! Tem que olhar pra mim. Meu Deus do céu, mano, o motor tá muito ruim também. Tá com medo do Cássio, né? Sim, ele tá abrindo muito. Sim, é só ir por aqui. Tá na bota, tá na bota. Vamos! Tá na bota, tá na bota. O Jonas tentou entortar. Ah, o Jonas tá sossegado. Claro, tá 250, todo mundo 230. E o da moto mais forte tá andando de cavalo, né? É o 04? Uhul! A bota dele tá saindo pro diabo, vai segurar ele. Ah, ele... A Lara indo lá pro... Quem que é esse? Ah, é o João Paulo.
aqui, ó. Aqui, ó. Oh,